ato da Ordem dos Farmacêuticos enquanto valorização da profissão, e acho que foi um bom início enquanto vinculação da profissão para termos aqui um boost extra motivacional. Também muito importante louvar a Ordem dos Farmacêuticos, querer acolher os jovens farmacêuticos e, no fundo, passar a mensagem de que a Ordem é tão mais forte quanto mais juntos estiverem os farmacêuticos. Na época em que eu me licenciei, não o visto, acho que, eu repito, emocionalmente me parece muito mais adequado e bastante motivador para os nossos colegas que acabam de chegar à Ordem. Para mim é inspirador conhecer o percurso de um colega farmacêutico que as suas bases foram as mesmas que as nossas, por assim dizer. É bom também ver alguns exemplos que ouvimos cá de pessoas que têm uma história de vida muito rica e que, no fundo, abrem um pouco os horizontes a pessoas mais jovens que estão agora a começar as suas carreiras. E saber o quão longe eles chegaram. Os discursos da bastonária, já tendo alguma experiência, são sempre incríveis. São sempre discursos que nos movem, que nos motivam muito enquanto farmacêuticos. Transmite não só a coragem para enfrentarmos um futuro e também como assumir o compromisso e como viver com esse compromisso enquanto profissional de saúde e enquanto farmacêutico e como dar os passos para o futuro. Foi um momento absolutamente extraordinário para todos nós, para aqueles que agora se juntam à profissão. E para aqueles que já estão cá há muitos anos, ter visto os nossos jovens, os mais qualificados de sempre, os mais globais de sempre, aqui hoje connosco, a comprometerem-se exatamente, ou a comprometer o seu futuro com o país que queremos ser. Esta cerimónia também entrega da nova carteira profissional, também marca aqui um pouco, simbolicamente, este assumir de uma responsabilidade que é agora sermos farmacêuticos e assegurarmos que a saúde pública deverá ser mantida pelos farmacêuticos e por todos os profissionais em nosso redor. Uma maneira de sempre relembrarmos aquilo que nós estamos a fazer todos os dias. A ética profissional e o facto de estarmos e sermos uma profissão que tem como foco principal ajudar as pessoas e intervir naquilo que é a qualidade de vida e promover a qualidade de vida dos cidadãos, eu acho que isso é algo inestimável. Claramente, não desistam de sermos o mundo que ambicionámos ser. Fizemos isso ao longo da história, gerações atrás de gerações. Há sempre muita coisa para fazer, mas nunca podemos desistir. Desistir não é uma opção. Para continuar todos os anos, até com aqueles que ficam, com aqueles que vão partindo, para sempre. É uma cerimónia para sempre.